Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Agora o oposto do que eu disse antes é que eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor. Sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe faço amor. Eu lhe tenho amor, eu lhe tenho horror. Eu lhe faço amor porque eu sou um ator. Meu amor. Naquele objetivo no instante, eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Mas sobre tudo. Espero vocês logo mais. Camisa de Vênus. Não esqueça da mensagem de Clemente. Que ele é um homem ligado às comunicações virtuais. Ele pediu para você não esquecer de avisar que nós estaremos em todas as plataformas virtuais. Ah, YouTube? Viu, Clemente, como nós estamos ao vivo? Oh. Ah. De quase tudo que eu queria para mim.